Fala galera, mais uma vez eu, Alexandre Magalhães, na resenha com Magalhães para falar dos times do Rio de Janeiro e do Brasil nos campeonatos que estão em curso. Como todos sabem, resenha com Magalhães. Agora, além de falar dos times do Rio, que é o carro-chefe do nosso canal, nos campeonatos Libertadores, Sul-Americana, Copa do Brasil, a gente está fazendo análise de todos esses times, principalmente que está afunilando essas competições. E nessa semana aqui temos aí um jogo pela Copa, pelo Campeonato Brasileiro, adiantado do Santos e Ceará, jogos da Sul-Americana e jogos da Libertadores. Então a gente está fazendo análise, fazendo pós-jogo, dentro do possível, que tem jogos que não tem como ver devido ao horário, trabalho, mas a gente está fazendo dentro do possível. E nessa semana, como temos aí o início das oitavas de final da Libertadores da América, que tem 6 times brasileiros representando, Flamengo, Palmeiras, Corinthians, Santos, Grêmio e Cruzeiro. Temos 6 times representando, e desses 6, 5 jogam essa semana. Apenas o Santos só vai jogar no dia 21. E está começando pela Libertadores as oitavas de final. Times jogando em casa, temos clássicos, Flamengo e Cruzeiro é clássico. E temos times jogando fora de casa. Então vamos falar agora de um time que vai jogar fora de casa, a primeira partida fora de casa. E vamos falar do Palmeiras, vamos falar do Verdão, galera. Meus amigos, os torcedores do Palmeiras, meus amigos do Brasil, na verdade, o Palmeiras, como foi o melhor classificado de todos, ele vai sempre jogar a segunda em casa, sempre vai jogar a segunda em casa. Palmeiras vem passando por várias mudanças, como eu falei, o Palmeiras está trocando pneu com o carro andando. E tem que se dividir, Campeonato Brasileiro, Copa do Brasil, Libertadores. E não fica muito fácil para o Felipão manter um time. Porque se ele manter o mesmo time em todas as competições, vai chegar uma hora que ele vai estourar alguém. Para Libertadores mesmo, ele já não pode contar com o Marco Rocha, já não pode contar com o William, Bigode, já não tem. Então, ele está fazendo as coisas, mas o carro andando no campeonato, então não é muito fácil para o Filipão, principalmente que o pensamento dele de futebol é um pouco diferente do Roger. Aí tem que ter o tempo para os jogadores entenderem também, ganhar a ideia. Ou seja, não é um momento tão bom assim para o Palmeiras. Vem aí no Campeonato Brasileiro derrapando muito, tanto que mandou o Roger embora, mas agora está com o Filipão. Bom, pelo Campeonato Brasileiro, teve aí o jogo do Bahia contra Brasileiro, não, pela Copa do Brasil contra o Bahia. O Bahia fez um bom jogo, depois teve jogo pelo Campeonato Brasileiro. Ou seja, o Filipão está tentando encontrar aí a forma do Palmeiras. O Palmeiras vai jogar contra o Cerro Porteño. O Cerro Porteño ficou em segundo lugar, meus amigos do Palmeiras, ficou em segundo lugar no grupo do Grêmio. Ficou um ponto atrás do Grêmio. O Cerro Porteño teve o Defensor, que é um time horroroso, e o Monagas, também muito fraco. Ou seja, ia acabar passando o Cerro Porteño e Grêmio. Passou o Grêmio em primeiro e o Cerro Porteño em segundo. O Cerro Porteño só perdeu para o Grêmio. Ele só teve uma derrota, que foi para o Grêmio, aquela goleada de 5, né? Que ele perdeu aqui no Brasil. Empatou com o Grêmio lá em 0-0 e perdeu para o Grêmio aqui de 5-0. Nesse time do Cerro Porteño, temos um conhecido, até conhecido aqui do Rio, o Victor Cáceres. Jogou no Flamengo durante algum tempo, volante, Victor Cáceres. Contra o Grêmio ele jogou como titular, mas eu não sei se ele continua como titular desse time. Bom, o Cerro Porteño, meus amigos, eles jogam um 4-4-2. Jogam no 4-4-2, com dois atacantes. Deixa eu até pegar aqui, para dar uma olhada aqui para vocês. No campeonato paraguaio, ele é o líder.
Tá lá, ó. Provavelmente o time deve ser esse, ó. Antony Silva, Marcos Acosta, Marcos Cárcere, Raul Cárcere e Juan Escobar. Aí tem o camisa 10, que é o, se não estiver enganado, acho que é o Pablo. Deixa eu ver aqui. É o Rojas, Jorge Rojas, Rodrigo Rojas, Marcelo Palau. Hernan Novick fez gol no último jogo do Campeonato Paraguaio. Oscar Ruiz e Diego Churin. Esse também fez gol e parece o artilheiro o time do o Cerro. O treinador do Cerro falou que a última partida ele gostou bastante, teve um bom desempenho, ganhando o Sol da América de 2 a 0 em casa, teve um bom desempenho, gostou, mas não pode se empolgar porque é outro jogo, é contra o Palmeiras. O Palmeiras foi o melhor da Libertadores, tem um time muito qualificado. Ou seja, ele encheu a bola do Palmeiras, mas isso ele tem que fazer porque ele não vai menosprezar o adversário. Ele não falou mentira, o time do Palmeiras realmente é forte. Tá no momento, quer dizer, tá no momento conturbado há muito tempo o Palmeiras. Há muito tempo o Palmeiras vem num momento muito conturbado que não consegue se encaixar, não consegue se encontrar. As peças parece que não dá liga esse time do Palmeiras. E o Cerro sabe que tem que fazer um resultado em casa, não pode tomar gol para decidir contra o Palmeiras aqui. Ele já teve um lance desse contra o Grêmio, empatou e tomou na sapecada do Grêmio fora de casa. Então eles vão ter que se abrir um pouquinho mais, ir para cima do Palmeiras para tentar fazer um resultado. Tem que fazer o resultado, porque eles não podem contar em resolver a sua vida na Libertadores jogando aqui contra o Palmeiras. Então eles lá, eles vão tentar ir para cima, vão atacar, vão forçar. Já teve aí um jogo épico, né? Palmeiras e Cerro Portenho. Rolou uma pancadaria generalizada. Se não me engano, não sei se foi em 91, 92. Foi com uma época dessa. Eu sei que teve uma pancadaria generalizada. Eu acho que foi. Acho que foi 21, se não estiver enganado. Eu acho que foi. Meus amigos aí do Palmeiras me corrijam se eu estiver errado. Então, o Palmeiras sabe como o Cerro joga, só pegar os jogos contra o Grêmio. O Grêmio deu uma goleada aqui, time embalado, eles sentiram. Tentaram se abrir um pouco, tomaram mais gols, ou seja, ele sabe que não pode se expor muito, que se o Palmeiras fizer um gol, complica para eles. Então, eles vão ali no tradicional 4-4-2, dois jogadores, um mais aberto e o outro mais de área. O meio de campo com criação, camisa 10 dele, que é o Jorge Rojas, é o mais habilidoso, é o mais cérebro do time, tem uma marcação pesada ali no meio com dois volantes, liberando os laterais, ou seja, não tem nada sobrenatural o time do Cerro. Ele vem numa formação tática bem básica, que provavelmente de repente vai vir o Palmeiras também, num esquema bem clássico. Cerro Porteño vai atacar, tem que atacar e tem que fazer o resultado. Não tem outro jogo. Não tem outro jeito. Se o Porto não pode querer resolver aqui, então ele vai ter que ganhar lá. E o Palmeiras vai ter que aguentar essa pressão um pouco. O problema do Palmeiras é que o Palmeiras parece que não engrena, parece que eles aceleram muito, o carro derrapa e não anda. A gente não sabe direito como o time do Palmeiras vai jogar. O que a gente sabe é que o Palmeiras não tem dois jogadores. Não tem o lateral Marcos Rocha e não tem o William Bigode. Tá se saindo no noticiário aí que o ataque deva ser Davidson e Dudu, que se recuperou. Bom, o Filipão levou três jogadores para o Paraguai. Ah, meus amigos palmeirenses, lá tá frio pra caramba. Lá tá 4 graus, criança. 4 graus, lá tá um gelo. Além da pressão da torcida. Dentro da pressão da torcida, pressão do Cerro, ainda tem o frio. Então, o Palmeiras vai ter que brigar com em três frentes: frio, torcida e o Cerro.
A torcida fica para torcida, o jogador esquece. As duas principais, o ser, principalmente o frio. Contusão, se aquecer bem, e aos poucos, não forçar muito o músculo no início para não estourar. Então, pelo que estão falando, olha, ele levou três atacantes. Ele levou o Borja, o Davidson e o Dudu. Então, pelo que estão falando, ele vai de Davidson e Dudu. Dudu mais pelo lado esquerdo e o Davidson centralizado. Ele levou três meias. Lucas Lima, Gustavo Scarpa e o Johan. Meias de criação, ele tem o Lucas Lima e o Gustavo Scarpa. Johan joga um pouquinho mais aberto. E o Scarpa também pode jogar um pouquinho mais aberto, que ele já jogou assim no Fluminense pelo lado direito. E o Lucas Lima é o que joga mais centralizado. Scarpa e Johan pode jogar um pouquinho mais aberto. E o Lucas Lima mais centralizado. Levou cinco volantes: Bruno Henrique, Felipe Melo, Moisés, Thiago Santos e Jean. Zagueiro, ele levou Antônio Carlos, Edu Dracena e Luan. Então acredito que a zaga seja Antônio Carlos e Edu Dracena. Laterais, ele levou Diogo Barbosa, Vitor Luiz e o Mike. E o goleiro, Everton, Fernando Praz e Jailson. Então, penso eu, pelo que eu estou vendo aí, o Filipão deve, eu não vi em jornal de escalação nenhuma. Também não sei do treino do Palmeiras. Eu estou fazendo aqui uma análise para ele jogar lá contra o Cerro. O Everton no gol, Diogo Barbosa e Vitor Luiz pelas laterais, a zaga, Antônio Carlos e Edu Dracena, que aí nada de diferente. O que pode ser diferente é do meio para frente, porque ele pode colocar dois volantes. Dois volantes. O homem de confiança dele é o Jean. Então acredito que ele inicie com Felipe Melo e Jean. Felipe Melo e Jean. Ele já começou assim outra partida. Felipe Melo e Jean. Meias. Daí ele pode alterar. Ele pode colocar Lucas Lima centralizado, com Scarpa aberto pelo lado direito, Dudu pelo lado esquerdo e o Davidson na frente. Seria um time com muita qualidade com a bola no pé. Scarpa, Lucas Lima e o Dudu. Essa é uma. Ele pode continuar, Felipe Melo e Jean. Ele pode colocar também ali na frente para ajudar a marcar um pouquinho. Em vez de colocar o Lucas Lima, ele coloca o Moisés. Moisés para fazer esse cara de ligação, que ele já fez isso, mas ele marca mais que o Lucas Lima. Do lado direito, ele pode colocar o Scarpa ou o Johan. Pelo lado esquerdo, o Dudu e o Davidson na frente. Então, ele pode jogar com três jogadores de origem volante: Jean, Felipe Melo e o Moisés. Sendo o Moisés um pouquinho mais à frente. Tendo Johan ou Scarpa pelo lado direito, Dudu pelo lado esquerdo e o Davidson na frente. Quando estiver marcando, o Scarpa, o Johan volta, faz uma linha, duas linhas de quatro, com Felipe Melo, Jean, Moisés e Scarpa. E dois ali na frente, o Dudu e o Davidson, o Dudu um pouquinho mais solto para poder puxar o contra-ataque, que vai ter que usar o contra-ataque o Palmeiras. O Palmeiras não vai ficar 90 minutos atrás. O Palmeiras tem que usar o seu ataque como temor para o time do Cerro. Eles ficarem com medo de tomar um gol e se enrolarem mais ainda. Se o Palmeiras não atacar nunca, fica complicado. Então o Palmeiras tem que atacar e tem que tentar segurar a bola. E pelos jogadores que o Filipão tem, ele tem ali condições de segurar a bola no pé. O Felipe Melo sabe sair com a bola. O Moisés jogar sabe tocar bem a bola. O Jean também. O Scarpa sabe segurar a bola. O Lucas Lima sabe. O Johan joga bem, mas joga mais aberto, ele dá um pouquinho mais de velocidade, ou seja, opções ele tem pelo que ele levou. Então eu acredito, vendo aí o Filipão já há alguns anos acompanhando, acredito que ele possa ir até com esses três volantes, Felipe Melo, Jean e Moisés, colocando
dois jogadores abertos com mais velocidade. Aí pode entrar até o Johan no meio de campo, com o Dudu por um lado e o Deverson. O Johan fechando mais para o meio e deixando o Dudu mais liberado. Ou ele botar um cara mais de criação, que pode ser o Scarpa. Aí, nesse meu pensamento, quem sobra, quem eu deixo de fora é o Lucas Lima. Porque ele não tem esse poder de marcação. E como provavelmente no início do jogo o Cerro vai pressionar mais, ter um meio de campo mais combativo, melhor. E no segundo tempo, quando o Cerro já estiver cansado, dependendo do resultado, eles estiverem muito desesperados e abrir mais espaço, é o momento de colocar o Lucas Lima, que ele tem muita qualidade, enfiar uma bola, chegar na frente. Já fez gol com o Felipão, então ele tem opções. O Felipão tem opções. Vamos ver o que ele estudou do Cerro Porteño e o que ele acha é melhor. Iniciar com três volantes de origem, ou dois volantes de origem e dois homens de criação no meio. Vai depender muito dele. Só que no meio ele tem que botar pelo menos um desses dois homens de criação com noção de marcação. O Scarpa tem mais noção de marcação do que o Lucas Lima. E o Moisés, que é um volante, mas joga na frente também, tem mais noção de marcação do que o Scarpa e o Lucas Lima. Então, depende muito do Filipão, mas dá para ele montar uma boa equipe e dá para sair de lá do Paraguai com bom resultado. Então, meus amigos, essa foi a minha análise do jogo do Palmeiras contra o Cerro Porteño fora de casa na quinta-feira, dia 9 de agosto, à noite. Vai estar frio. Então, a gente espera esse jogo. Assim que o jogo terminar, a gente entra aqui no canal, faz o nosso pós-jogo e coloca a nossa análise. Aí você entra aqui no canal e dá a sua opinião, a gente vai batendo esse papo legal. Então, meu amigo de São Paulo, meu amigo palmeirense, meu amigo do Brasil que acompanha a resenha com Magalhães, um grande abraço, me ajude a chegar aos 1.000, divulgue o canal, acione a notificação aí. E tamo junto. Ah, não esqueça, Resenha com Magalhães também no Facebook, resenha.brasil. Um grande abraço, até mais. Valeu, conto com a participação de todos. Valeu, tchau.